onde que eu tô aqui, ó? Fazendo merda? Você tá doido? Juiz que você não me deu, vem, mulher. Você não pode deixar seu filho fazer essas coisas, não? Você tá doido? Vem. इसको कहीं देखा है चेहरा जाना पहचाना लग रहा है quiero respirar tu cuello despacito deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo